as nossas reflexões, elas visam discutir ideias dos capítulos e também experiências trazidas pelos leitores. REA, ele é já um conteúdo aberto com uma proposta educacional. Então, ele foi feito com uma intencionalidade para ser usado na educação. Então, pensando em tudo que existe em YouTube, Flickr, que está ali com Creative Commons, será que tudo aquilo é REA, mesmo que não foi feito com intencionalidade educacional? Porque lá tem tudo, tem desde propaganda, tem até materiais e coisas que não são propícias para a área de educação. Enfim, fica aí a questão, então. Nem todo educador conhece o que seja um REA. Eu acho que a primeira atitude é essa. Nós que estamos imbricados com essa pesquisa, com a escrita a respeito dos REAs e já nos apropriamos, é divulgar o que seja um REA. Qual a perspectiva hegemônica? A gente não tem, ou no cyberespaço, um lugar, né? A gente tem a permeabilidade desse lugar. Por que que a gente quer utilizar um software aberto e livre? Simplesmente para compartilhar de um movimento, porque a gente realmente quer fazer alguma coisa? Na sua instituição, você precisa de algum financiamento específico para produzir e compartilhar REA? Sim ou não? E se necessário, onde que você iria buscar esse dinheiro, né? Seria na própria instituição? Seria fora dela? Enfim, o financiamento, talvez até mudando, seria um empecilho para se fazer REA institucionalmente? Eu criei um curso para os meus alunos, porque principalmente os alunos da área de licenciatura, eles não têm muita familiaridade com a produção de conteúdo. E aí a gente então tentou desenvolver algumas habilidades, principalmente para produção de conteúdo em áudio e vídeo, porque eles são mais familiarizados com o texto escrito. E a gente conseguiu fazer isso porque nós montamos um laboratório, compramos os materiais e tal, mas tudo isso veio com uma verba que eu recebi de um projeto de pesquisa do CNPq. A gente está bem no comecinho ainda, mas assim, o resultado mais significativo que eu tenho é que eu vejo como eles têm dificuldade para lidar com a linguagem, para lidar com fotografia, para lidar com vídeo, como selecionar, quais são os critérios de seleção, como organizar todo esse material, porque é uma fonte de informação bem vasta, né? Então, como concatenar tudo isso? É um trabalho de curadoria, né? Me parece que um dos desafios para a gente formar professores é desenvolver essa habilidade que, por exemplo, os curadores de uma mostra de arte têm. De saber levantar tudo que está disponível sobre aquilo, tudo não, né? Mas fazer um levantamento do que está disponível sobre aquilo que eles querem criar, o seu recurso, selecionar, ter um critério de seleção para ver o que é mais relevante e organizar tudo isso, mas de um jeito que faça sentido para as pessoas que vão entrar em contato com esse recurso depois. Seria ter um grupo de pessoas que fizesse essa agenda de pesquisa em REA e pudesse procurar clientes, né? Vender essa ideia. E a outra questão é a gente fazer uma comunidade que provoque o surgimento de editais que sejam específicos. Seria agir politicamente, é o único jeito, é agir politicamente perante o governo para provocar o surgimento desses editais.